Now we can continue this conversation in English if you don't have a thing to say no to me. No, I would never say no to you, darling. I love your accent. It's a British accent because I learned English in London. Yeah. In England, yes, it's true. That's why I speak like that. Oh my God! Yeah, I'm percebendo. What are you talking about? Thank you. Eu vou ter que falar. Eu penso em espanhol e inglês. É muito doido para mim. Eu tenho que administrar essas minhas. Por que que ela tá me entrevistando em línguas diferentes? Não sei. É, eu não falo mais nenhuma, nem ao menos o português. Mas eu sei que muitas pessoas dizem que as suas músicas foram feitas para ela. Eu quero tirar agora isso a limpo. E eu quero desmistificar João Vicente de Castro, que disse, por exemplo, a música Leãozinho foi para João Vicente? Não. Ah! Chupa, João Vicente, depois que o Biel já havia chupado. Eu não tinha nascido quando eu fiz a música. E diz isso para comer mulher e come. E eu mesma dei, não, porque isso aí, falou. Isso aí ele puxou do pai dele. A música Queixa foi para o Procon? Bom, a queixa... Queixa eu fiz, cara, e era uma coisa muito íntima, pessoal, do fim do meu primeiro casamento. E botaram numa novela da Globo, e eu pedi encarecidamente para tirarem, eles diziam que iam tirar, não tiraram. Botaram com uma abertura da novela, eu não queria que ficasse tocando todo dia, vamos, 6 horas da tarde. Aquela música dizendo aquilo tudo que eu tava sofrendo, aí... Aí não tirava, não tirava. E no outro dia, de novo. Aí eu liguei de novo, tem que tirar. Aí ele disse, tá bom, vamos fazer. Aí no outro dia, tocava no piano a melodia, mas não cantava mas a letra. E tirar, ele só tirou Mário Gomes. E Deusa Urbana, Mucosa Roxa, foi mesmo para Luana Piovani? Mas Deusa Urbana não é Mucosa Roxa, não foi para Luana Piovani, não. Eu juntei tudo, Caetano, eu tô fazendo assim. Não. Eu minha licença poética, pelo amor de Deus. Deusa Urbana não foi para Luana Piovani, não. Eu encontrava ela, saíamos juntos, ela é muito simpática, muito engraçada para conversar, muito espontânea com as pessoas na rua, gostava. Mas ela não dava bola, não. Ela só era minha camarada, assim. Tipo, quase que eu era... Eu acho que na cabeça dela eu podia ser uma bicha amiga, entendeu? Não. É. E Força Estranha foi para Graciane Barbosa? A música Força Estranha. Sim, mas quem? Graciane Barbosa. Um palio que namora uma mulher que... Não, ela é maravilhosa, ela esteve aqui, ela é super inteligente e ela é mega julgada só porque ela realmente tem a força realmente um corsa. Ela é bem... A gente teve até que aumentar aqui a coisa porque ela tem uma mulher que malha muito, formada em Direito na UFRJ. Mas ela tem uma força que ela me abraçou e me fraturou um pouquinho na minha costela, que eu vou até dar uma incisãozinha depois. Pela descrição, podia ser pra ela. Mas eu não conheço. Não conheço. A música Não Enche, por exemplo, foi pra grade do Multishow? Poderia ser. Com certeza. Mas eu queria ter a oportunidade de fazer uma cena com você onde não vai rolar nada que você não queira. Mas eu vou tentar. Esse é o quadro... Desculpa, eu só quero te beijar. Respeito, Caetano, não precisa acontecer, mas a gente vai fazer uma cena, só uma cena. Esse negócio não vai atrapalhar a gente, não? Peraí, então vou te chupar a bala, que eu achei que não fosse... Pelo amor de Deus, tô em jejum. Eu também. Ai, isso é o que mais me atrai num homem. Você acha que eu devo me levantar? Se você não quiser, não precisa, eu posso sentar aí. Acho que eu vou me levantar. Não, eu me levanto, tá? Não quero que sente. Então, por exemplo, numa... Você inventa, você é mais... dramaturga do que eu. Caetano? Sou eu, tô aqui. Meu Deus, não tô acreditando. Eu sou muito sua fã. Tudo bem? Tudo bem. É, eu recebi o seu contato, parece que você tá recebendo umas aulas de violão, que é coisa, e eu realmente posso te dar uma nó de sétima, uma sétima de quinta, essas coisas de pestana, que eu tenho essa expertise, porque eu toco vários instrumentos e muito bem órgãos. Ah, então. Então. Temos um futuro interessante. É, você quer ficar à vontade? Eu posso te ensinar alguns dedilhados bacanas. Senta aqui. Licença, só um minuto. Deixa, tá tão apertado, gente. Só um minuto, desculpa, Caetano. É, eu posso. Eu posso. Deixa só eu pegar um negócio, gente, que doideira. Eu esqueci o meu violão. Portátil, você acredita? Mas quais são suas dúvidas primárias do violão? O que eu posso te ajudar? Né? Você quer fazer um dó com 25, um 7x7? 25 eu não sei, não. Você vai ter que me ensinar mesmo.
Mas deixa eu te explicar. É uma mão aqui assim, olha. Você tem que colocar. Se você puder contrair só o seu esfíncter pra nota sair bem, você... Você pega aqui o violão, né? Você tem que ver se tem que afinar as cordas pra caramba, que realmente é importante. Meu Deus, eu não havia percebido, Caetano. Essa ereção é minha ou sua? Nossa, Caetano, a gente tá com uma ereção gêmea aqui. Eu não quero te assustar de maneira alguma. Eu não quero te assustar de maneira nenhuma, Caetano, mas... Não parece. Mas, bom, eu vou deixar meu cartão e caso você queira... Não fala nada. Você protagonizou o que poderia ter sido o primeiro beijo gay da televisão brasileira e infelizmente não foi ao ar. Como é que o elenco recebeu essa notícia na época? Vocês chegaram a gravar, mas... Porra, foi climão, porque toda a novela estava na expectativa, tinha telão na rua, tinha... E decidiram 2 horas antes. Ah, foi novela... 2 horas antes? 2 horas antes. Foi difícil, todo mundo saiu da festa, todo mundo ficou... E tinha ficado legal a cena? Tinha. Porque essa cena só aconteceu, acho que uns 10 anos depois, em Amor à Vida, na novela da qual fiz parte, onde Matheus Solano e Thiago Fragoso fizeram esse beijo. Foi muito legal. Não, demorou pra cacete, né? É. Pra isso acontecer. Você interpretou muitos personagens que abordam as problemáticas sociais, e isso é muito importante. Já teve alguma recepção do público que tivesse sido legal? Você falou, poxa, que legal. Alguém chegou e falou, graças à sua personagem. Muito, hoje cara. Na época do Tarso, foi impressionante. Na época do Júnior também, que é América, que teve a história do beijo também, falavam muito comigo. E já teve o contrário? Porque você não fez papéis, quer dizer, dúvida de identidade você fez, mas algum que você foi odiado? Engraçado, eu achei que ia me odiar em dupla identidade. E foi o oposto. Assim, que é esquisitíssimo. E meu personagem era escroto. É, imagina, ele matava. É o mal. Por que você tá rindo? Eu tô só sendo simpática. Ah, tá. A gente vai reviver um pouquinho desse momento no quadro Serial Thriller. A gente vai continuar a nossa entrevista normalmente, mas quando entrar uma musiquinha, a gente dá aquele clima de tensão de caramba, vou falecer daqui a pouquinho. Tá. Então, como é que você lida com fãs inconvenientes, por exemplo? Ah, é difícil, né? É difícil. Principalmente quando você tá, tipo, com a sua família, tá... Principalmente quando você tá com a sua família. Quando você tá com a sua família é um problema. Mas por quê? Você tá seguindo a família deles? Por que você tá levantando? Não sei, porque tá perto de você. Tava tá levantando saudade, do mas... nada no meio. Caramba! Se puder sentar, tá trabalhando um pouco. Imagina! Senta! Que horas você dorme? Você dorme quantas horas por cara, noite, mais ou menos? Muito pouco. Eu gosto de dormir. Mas você dorme, acorda e sai de noite? Você vai pra onde, você lembra? Eu não sei pra onde eu vou. Eu sei pra onde eu quero ir. Mas isso aí é... Mas... Ah, ai, Bruno, o que tá isso? Vendo? Opa, gente! Calma aí! Que é isso? Ah. Gente, uma ereção aqui do nada! Engraçado! Maravilhoso! Quem que administra mais a sua casa? É você ou Giovana? Eu, por incrível que pareça. Agora eu vou por aqui. Agora eu vou por aqui. Para! Socorro! Socorro! Ah, Tatá! Ai, saudade! Oh, imagina, saudade desse momentinho gostoso com você! Que isso, meu Tatá! Que uma... isso? Você gosta... Você tem muitos bichos também de estimação, né? Eu tenho 5 cachorros. Tenho 5 cachorros. E 5 cachorros. Mas eu gosto muito de animais silvestres, assim. Eu sou patrono de uma ONG que se chama... Assassina os animais? Já stalkeou ex-namorado? Não. Não, porque também assim, ó, acabou, acabou. Eu não sou. Também, pé na bunda, não sofri, não, assim. É mesmo? Juro por Deus, eu tenho uma capacidade de dar uma deletada, assim. Eu acho que eu fico com tanta raiva que a raiva, ela implode a pessoa pra mim. Ela vai pra baixo do chão. Cara, meu sonho é ter essa autoestima. Eu fico implorando, ah, eu te amo, fala comigo. Cara, olha nos meus olhos. Puta com amigas que ficam assim, cara. Eu não cara, consigo. Não quer, acabou, acabou. Você já ligou pra um ex-bêbada, por exemplo, então? Mesmo que seja pra xingar, só de sacanagem, só pra... Já liguei, pra ex não, mas assim, depois de ter brigado. Uhum, e mesmo bêbada. Sabendo que eu tava certa, liguei bêbada, assim. Ah,
A gente é superior, né? Acho que eu não. Lê a gente mulheres, cara. Ah, tá, isso com certeza. Você já ligou, por exemplo, um delivery? Um bom amigo assim, quer saber? Você pode vir aqui às 2h15 pra, pra eu fazer meu lanche e depois você volta pra tua casa? Sabe assim, só um pá, tum, é, bá, cu, tá? E voltou pra sua casa e continua a vida normalmente. Aquele PA, né? Aquele pau amigo. É, eu tentei dar uma volta, mas era isso mesmo. Era o PA. Já. Gostei da sinceridade. Acabou. Já fez ghosting? Que é que você, em vez de dar o pé na bunda, você simplesmente some, a pessoa nunca mais sabe o que aconteceu com você? Já fiz ghost. Ai, horrível, né? Ai, não, isso é muita... É, karma negativo. Sacanagem, né? Mas é porque às vezes não tem motivo, assim, a pessoa é legal, é fofa. Sim. Mas isso que não rolou. Os legais não dá. Ah. Mas eu entendo, eu já fiz isso também. Já terminei uma vez com um cara, eu fui ao cinema uma vez com um cara e eu não tava gostando dele, eu falei, vou ao banheiro e nunca mais voltei. Saí com o menino, assim, aí eu olhei, eu achei que a canela dele era muito fina. Aí eu falei, eu não quero beijar ele. E aí eu fui, chamei minha amiga e falei, vem me buscar. Aí eu dei SS também. Aí ela foi me buscar e eu deixei ele lá esperando no bar. Ai, é maravilhoso. Eu tenho a Carmen. Isso. Quando eu não quero, eu falo, Carmen. Minha amiga me liga, Carmen tá passando mal internada, vai ter que operar agora. Eu, gente, a Carmen tá passando mal. E não existe, é só pra eu tentar falar de uma maravilhoso coisa. Esse maravilhoso esse. É a Carmen, pode usá-la. Você já mandou nudes? Mas eu não tenho nada contra quem tem canela fina, inclusive. Mas é que a canela fina é pau fino. Eu mudei isso, tá, gente? Não, canela fina tem regras, é cabeça de dedão, é tudo isso. Não, você, eu, não tenho, eu vejo um cara, eu falo bom dia, eu já imagino todo o coisa. Você imagina? Com certeza. Eu tenho todo o catálogo de pau de toda a Rede Globo. Desde a extinta Tupi. Pode me procurar, manda seu SMS. Todos. E aqui eu posso citar. Eu posso falar de um Caio Blá com toda tranquilidade. Eu posso falar de alguns outros. Mas posso mesmo, se você quiser. Eu tenho essas informações. Eu sei que não, você é casada. Mas você já, por exemplo, mandou um nude sem querer pra pessoa, pra família? Bom dia, papai, chegou a primavera, papai. Caralho, foi mal, pai. Eu já mandei, mas graças a Deus não foi um nude. É, eu tava fazendo uma... Ai, que absurdo. Eu tava fazendo umas fotos... É, de sutiã, eram uns modelos que eu tinha que fotografar e tal. E aí, uma das fotos eu mandei pro grupo do condomínio. Maravilhoso. Ai, gente, e na época não tinha aquele negócio que hoje em dia você pode apagar, né? Depois que você manda, essa mensagem foi apagada. Caralho. Não tinha como. Aí eu tive que fazer uma giga explicação, falando, gente, foi sem querer, eu apertei o botão na hora errada e tal. Ah, você não deu uma desculpa? Eu dei. Tipo, olha o vírus novo que tá correndo pela internet, peito de Juliana... Não, não é o meu. Ah, eu daria uma super desculpa. Você já tomou um caldo e quando viu, tinha um labinho pra fora, só um assim, uma nadadeirazinha? Já, já. Lá em Itacoatiara, lá. Alô, Niterói! Nadão, tá, Juliana? Lábio, peito, vários peitos. Ah, eu também, já. Eu já fiquei com o filantal na frente, era um nuggetzão. Chegou um nugget na praia. E você tem apenas um pelinho que nasce no queixo? Tenho. Graças a Deus, eu Senhor. Eu tenho. Obrigada a Deus pela graça. Eu tenho, mas tirei, tá? Na depilação definitiva. Ah, aquela. Eu de 5 anos, a cada 10 dias, mais ou menos, eu tô com um aqui. E Rafa tem intimidade, ele fala, amor, chegou a hora. Eu tiro ele e continuo a minha vida normalmente. Já teve que disfarçar um peido, por exemplo? Tipo, tum. Aí, Já passou por... Já passei por isso, já. Isso é um clássico, né? Isso é maravilhoso. Isso é, eu também. É, o mais maneiro é tentar fazer um som bem parecido. É. É difícil, cara. Eu ponho culpa nos gatos. Esses animais não têm respeito por nós. E já, por exemplo, chegou no banheiro, fez um vrá. E aí chegou alguém que você não tinha intimidade. Você falou, gente, é aqui o condomínio. Olha, todo o sistema. Eu vou ligar agora e reclamar. E tava ali uma parada que eu, por ser pequena, parece que não. Mas eu chego a subir 2 metros de cocô na privada. Eu faço e termino assim, dou minha descarga e vou pra casa. Já passou por esse... Eu tenho muitos problemas com fezes. Sei, é tipo quando cai aquele beijo de Poseidon, né? Que volta a água, Débora Blanco. Raio! Aquela grande que delícia. Alegria. Essa água quando volta é muito é legal. É uma delícia. É refrescante. Eu já faço ali o meu banho de assento. Você tem coisas normais, por exemplo,
coisinha de baixo braço, pizza. Uma vez eu fiz botox na axila. Ah, é, é, é. Jura? Ajuda. Juro, juro, juro. Eu já usei absorvente debaixo do braço. Juro? Pra não ficar com essas pizzas. Pra não ficar com pizza, né? Maravilhoso. É porque às vezes tem uns tecidos, assim, umas roupas que revelam muito, né? Você não pode dar uma micro suadinha que já faz uma brotinho. Aí é muito complicado. Você já riu de uma ereção? Um cara, coisa, você... Ah, não, Samuel. Que isso, amor? Você ia conversar? Sabe? Ou então, compaixão. Tipo, eu vou dar pra você por pena. Eu chutei um nome que não existe, Samuel. Pelo amor de Deus. Gente, eu tô suando. Eu tô... Ai. Assim, eu não ri. Eu não pude rir, mas ri por dentro. Já fez um... E aí, por compaixão, eu já dei pra educação, não sou uma educada. O homem tava ali, falei, minha mãe não me criou assim e realmente eu vou. Algum homem já broxou com você, por exemplo? Ou isso só acontece com nós humanos? Não, já aconteceu. Mas é mais por nervoso, né? É, tem nervosismo. E ele era um pai mais durão? Ele era bem durão. Bem disciplinador, bem... Não é essa coisa que você vê na televisão, tudo pode. A gente foi bem assim ali na... Super protegida até, até demais. Você fica nervosa quando você vai gravar com seu pai? Eu fico mais nervosa pelas besteiras que ele tem falado. Entendeu? Ele anda assim... E o seu pai... A gente tem curiosidade de saber como é que realmente é o Silvio Santos pai. Ele é uma pessoa que dá conselhos? Ele é aquele pai amoroso? Ele é bem participativo. É. É, e se intromete também, mas de um jeito bom. Porque eu acho que ele tem 86 anos. Então, ele tem muita coisa para passar, né? Então, ele dá uma... Ele se intromete de uma forma que é boa. Sabe assim? Conselhos sábios que fazem a gente tomar boas decisões. E eu sei que a sua família é alegre, unida, amorosa, mas eu quero saber mais detalhes dessa casa e do grande baú da felicidade no quadro Isso SBT Não Mostra! Você recebia a mesada por aviãozinho? Não. Seu pai obrigava a família a assistir os filmes do SBT? Você podia ver outros canais? Porque são 12 filhas, já tem 12 pontos de audiência. Entendeu? O seu pai lia histórias pra você antes de dormir do Lobo Mau ou do próprio Leão Lobo? Não. Não lia. Você já foi com ele do no Jaça? Do próprio Leão Lobo, agora que eu peguei. Mas que já, o Leão Lobo já modificava as histórias, né? Menina Chapeuzinho ontem foi vista com não sei quem. Seu pai anda de cueca pela casa, com todo respeito, pelo amor de Jesus? Olha, porque ele gosta de andar de pijama, né? Ele gosta de andar de pijama, mas quando ele fazia esteira, aí ele tinha uma cuequinha, acho que pra segurar as partes, e aí ele saía com as cuecas que segurava as partes, assim. Silvio Santos corria na esteira com uma sunga segurando as partes? É. Tá, imaginei. Mas ele andava. Tem uma imagem bacana. Você corria atrás de arco-íris ou não precisava porque o baú estava na sua casa? O baú estava na minha casa. Você pedia pro seu pai para sair com essas amigas e ele decidia no rolê entrando? Sempre. Não, mentira. Seu pai já te negou, por exemplo, um presente no shopping porque estava sem dinheiro ou disse, não, na volta a gente compra. Sabe não, essa coisa meu pai, que o pai, ele segurava. A gente não tinha tudo que queria, não. E meu pai conseguia não dar as coisas. Às vezes eu tenho que me esforçar pra minha mãe dar. Falava, me dá não sei o que. Ela, realidade, eu e seu pai não temos dinheiro pra gasolina. Era tipo isso. Era assim. Mas tudo bem, não tem problema não. Minha infância também foi muito maravilhosa. E você ainda fica nervosa pra apresentar? Não, não com seu pai, mas com a, toda, ou já tá acostumada, já chega e apresenta, ou você... Você gosta de assistir, por exemplo? Acho, dá aquela adrenalina, você sente isso às vezes ou não? Eu sinto, quando é ao vivo, eu sinto muito. Mas eu gosto, porque isso me deixa num lugar, sabe? Eu sou um... Eita, tem um dedo aqui. Aqui tem dedo. Mas, às vezes, eu não gosto quando eu tô muito relaxada, porque eu acho que eu fico... Eu esqueço, às vezes, que tá gravando. Aí eu Entendi. Falo muita merda, sou processada, sou presa. Meu pai paga a fiança, aí descobri que ele tem processo. É realmente muito complicado. Bom, eu adorava um quadro que seu pai fazia, que era do Sim ou Não, e eu queria fazer um pouco. Esse é o quadro Roubamos do Seu Pai. Fazer perguntas pra você e você vai responder sim ou não. Me confirma que você realmente não está ouvindo nada. Eu não escuto nada, tá? Ah, então era esse o objetivo. Nada. Você... Aí não dá pra ver a boca. Você demitiria seu pai se pudesse? Sim! Você acha que seu pai é melhor que Raul Gil? Não! Trocar a mansão Abravanel por um absorvente usado?
Não sopra, não. Senhora, tá de sacanagem, né? Falaram pra falar não? Aquela senhora nunca não. Mais... Não! Quer trocar esse último não por um sim? Sim. Você me acha babaca? Não. Está mentindo com medo de dar merda ou alguma desavença? Sim. Eu imaginei. Você preferia estar no programa do Bial? Não. Quais os procedimentos que você já fez? Eu não tô falando isso, eu também quero fazer. Eu nunca fiz coisa, mas eu quero colocar preenchimento também na boca. Mas quais coisas você já fez? Faço Botox. Eu já fiz vários tratamentos de pele, assim, pra melhorar a qualidade da pele, porque eu tive muita espinha, tenho prótese mamária. Não parece. Brincadeira. Não, peraí. Não, mas não vai sumir, mas eu não falo. Eu também quero, também quero super, pôr. Né? Bumbumzão, maneiro. Bumbum, não. É teu mesmo? É, depois você dá uma pegadinha pra ver. Pra eu conferir. Posso dar agora? Pode agora. Que maravilha. A gente obrigada, beijou, Deus. Né? A gente beijou primeiro? Caralho, é mesmo. É dela mesmo. Deixa eu colocar. Eu vou colocar uma meiota só pra sentir se tá, você tudo tem. Tudo bem. Bacana. Tirei um pombo, graças a Deus. Que alegria. E você aceitou esse convite pra ser dançarina do Tchacabum, que é uma banda de axé. Só que você disse que não sabia dançar axé. E você gente, sente... Gente, vocês descobriram até isso. E você também não gostava de usar shortinho curto? Porque eu vim de uma cidade, embora seja a capital, é uma cidade com uma cultura diferente, né? E eu era super novinha quando eu mudei pro Rio e pintou essa oportunidade de dançar no Tchacabum. Tinha um concurso e o empresário falou, você não quer participar, você tem um perfil, morena, né, corpão. Aí eu pensei, né, vou participar do concurso, mas eu não tive coragem. Aí não participei. Aí a menina que entrou não deu certo. Ele falou, olha, a gente precisa de alguém. E eu pago R$100 por show. Eu falei, gente, R$100? Eu ganho quase isso no mês inteiro, R$100 por show. Sério? Você ganhava... Com quantos anos você ganhava R$100 por mês? 16. Aí eu falei, 100 por show? Se fizer 5 shows, são R$500. Eu falei, não, eu vou sim. Ele falou, você conhece a música? Eu falei, conheço. Eu nunca tinha ouvido a música. Como é que era mais ou menos essa coreô? Você lembra agora? Ah, é da Onda, Onda. Você é sensual, cara. Como é que faz aqueles quadradinhos, aqueles negócios, sabe fazer? Obrigada, Tchacabum, faleceram. Como é que sabe como é que faz aqueles quadradinhos, aqueles negócios? Sim. Sensual, incrível! Eu tenho a sensação que você é muito melhor de cama que qualquer um de nós. Não só a sensação, como a certeza de que você realmente é muito maravilhosa. Eu quero saber um pouco sobre isso. Vamos falar em caceta? Então eu quero saber coisas que você já fez, curiosidade, você pode responder ou não e pode me ensinar também se você quiser, até na prática. Sexo normal na cama. Sim, lógico. Ou é tanta criatividade que na cama não tem mais? Tem não, também. Tem na cama também. Normal. Papai e mamãe, normal. Não, quase nunca. Papai e mamãe, ai, quase a nunca. Minha vida é uma merda! Sério, quase nunca? Sempre não, é uma coisa diferente? A gente prefere outras posições. Dicas de quem é? Ah, tipo aquele número. 75? Aquela burra. Não, tá. Entendi. Ah, entendi. Sexo na banheira? Já. Já. Bastante. Mas dá um atrito. Eu não, particularmente não gosto muito, assim, na banheira, nem também. Piscina, água, assim, eu não gosto, não. Também mas, não. Cloro me assa, cloro me assa demais. Esquisito. Mas já, né? Pra saber como tem, é que é. E quando tem peixe, lago com carpas. Peixe. As carpas, não, elas não. Vêm loucas, elas querem beliscar. E elas me machucam. Sexo na academia? Já. Já. A academia tava fechada. Ah, sim. Fechada. No meio da aula... Não, era não, fechada. Maravilhoso. Sexo em banheiro de avião? Já. E a galera deixou entrarem duas pessoas juntas? Na verdade, foi de madrugada, né? Voo internacional, nós vamos estar dormindo. Mas também não foi muito bom, não, porque é muito pequeno o banheiro e tal. Foi mais só pra saber. Só pra ter essa experiência. Falar, assim. Não, é, maravilhoso. Sexo pulando bungee jump. Ali em cima, tem que dar. É um encontro só. Imagina, um pula aqui, outro pula ali. É um negócio uma. E tem que ser rápido. Só, também não. Com duas pessoas. Já. Mas duas pessoas do mesmo sexo ou um homem e uma mulher? Já duas pessoas do mesmo sexo, que eu particularmente
Gosto, mas prefiro um homem e uma mulher. Me chama, me adiciona no Whats. Já praticou masturbanho? Masturbar no banho, chuveiro? É, masturbanho. Oh, claro. Claro que sim. Tem não, né? Eu chamo de feriado normal na minha casa, na minha família. Já teve crise de riso no meio do sexo? Já. Sério? Já. Mas do corpo do cara teve ereção, você... Gente! Nossa, coitado. Já quis, mas não fiz isso. Você já socou... Já socou? Já soquei? Não socou. Já soltou um pequeno peidinho durante o sexo? Já. Eu também já, mas eu fingi que era gato. Não, eu sai, fingi, tufo, sai daqui. Eu também. Fingi que nada tinha acontecido, imagina. Mas fica aquele climão, mas não, é mais o barulho do que o cheiro, né? É, porque... não, o barulho. Se for só o cheiro, tranquilo, né? Você, tranquilo. Você finge mas que não tá sobe numa narina do parceiro. Mas você é aquela pessoa que disfarça, faz... Nossa, que barulho estranho, né? Gente, barulho estranho. Deve porque ser é normal. Cachorro, né? E também aquele quando não é pelo... E você, esse é muito mais comum. É comum. É. Mas também a gente fica meio assim, né? É esquisito, né? Mas eu não costumo ligar muito. Mas não dá uma justificada, não. Não, tipo, não falo nada. Você é segura, né? Não falo nada. Eu fico justificando, pelo amor de Deus, deixa eu te explicar. Eu nasci numa família triste, não sei o quê. Sexo frango assado. Eu gosto.